Você agora, Célia, é Tá tudo. administradora. Ok. Tá bem? Sim, tô bem. Ótimo. Vamos ver se alguém entra. Tá bom, já liberei o compartilhamento de tela. Ótimo. Tem respostas lá do curso ao vivo? Por enquanto, não. A única, pessoa que perguntou foi aquela Sandra lá que você mesmo respondeu no grupo. Alex está aí. Vamos começar? Alex? Boa tarde. Obrigado pela participação. Você tem dúvidas, perguntas? Como é que a gente pode te ajudar? Interpretação, indicadores, ferramentas, gráfico web, e-book. Aplicativo. Se tiver qualquer dúvida, pergunta, coloca assim sua mensagem no chat aqui para gente, por favor. Também, se quiser, Alex, ligar seu microfone, também pode fazer sua pergunta. Sério, a gente vai ficar até o meio-dia 5? Se não entrarem mais gente, ou se o Alex não tiver perguntas ou dúvidas, a gente já encerra aqui. Tá bom, boa. Também, se aparecer alguma coisa, você me dá um toque aqui, por favor. Se aparecer uma pergunta no chat. Ok. Ué, ele foi embora. Esperar até meio-dia e 5. Tá bom.
Ó, tá entrando mais um. Tá entrando? Tem. Tô, já autorizei, deixa. T01. Boa tarde. T01, boa tarde. Seja bem-vindo. Se tiver qualquer dúvida, pergunta, como é que a gente pode te ajudar hoje à tarde aqui? Obrigado pela participação. Pode utilizar o chat aí para fazer uma pergunta, uma dúvida. Indicadores, análise, gráfico web, WISE, e-book, aplicativo. Se tiver qualquer dúvida, digita no chat ou liga seu microfone também. Você pode perguntar. Dúvidas, perguntas? Você tem a equipe aqui só para você mesmo, T01. Eu e a Célia. Liga o microfone ou digite sua pergunta aqui. Bom, Célia, vamos terminar para hoje? Ok, bom. Até. 01, por favor, vá no nosso site. Baixe nosso e-book. Ah, o William chegou agora. William, boa tarde. Perguntas, dúvidas? Coloca uma mensagem no chat aqui ou liga seu microfone. E pergunta aqui no próprio microfone também. Tem um chat aqui onde pode digitar ou você pode falar. Querem ver uma operação que eu estou fazendo agora no petróleo? Deixa eu ver aqui. Share screen. Petróleo nos Estados Unidos não consegue superar a nossa linha azul aqui. Tem um suporte no vermelho e tem uma resistência no azul. O preço não sobe, não cai. Consolidação difícil aqui. Operação complicada. Se ele fizer um pivô mais um para cima, a gente compra mais um. Põe um stop abaixo do pivô para ver se ele vai chegar aqui nessa linha laranja. Tem linha laranja aqui embaixo, pode chegar na linha laranja aqui em cima. Tem o azul aqui embaixo, também pode chegar no azul aqui em cima. E pode chegar, tem suporte aqui nesses níveis aqui. Suporte importantes.
PC, linhas verdes, linhas vermelhas, vindo da casa do gigante. Se fizer mais um pivô aqui, a gente compra mais um. Vê se a gente consegue chegar no topo anterior aqui. Não sei se vocês conseguem perceber aqui um. Canal de baixa. Aqui tem um triângulo. Opa! Vamos ver se ele fecha um candle aqui para cima. Fecha um candle para cima, a gente compra mais um, põe o um stop abaixo do pivô e imagina testando esse topo anterior. Ele fez, né? Candle de alta. Então vamos comprar mais um. Um stop aqui. Isso aqui é petróleo, futuro de petróleo nos Estados Unidos, através da plataforma NinjaTrader. Se a gente olhar nas mimas. Curto prazo tem o 8 acima do 34, então curto prazo é para cima, tá? Curto prazo é para cima. Longo prazo é para cima. Médio prazo é para baixo. Então é uma briga aqui. Médio para perdão, dourado, né? 144 dourado com 34 por baixo. Médio prazo para baixo. Curto prazo para cima, longo prazo para cima. Então vamos ver se ele vai no curto prazo, junto com o longo prazo, conseguir superar esses topos aqui e chegar no topo anterior, ou tentar romper o topo anterior. Vai ter que romper esses topos anteriores aqui para andar. Ok, está começando a subir. Eu tenho laranja aqui, eu posso chegar na laranja aqui. Tenho dourado aqui embaixo, pode chegar em dourado aqui em cima. Bem. Microcontratos. É um ambiente muito bom para aprender de operar. É, você não perde quase nada. Quando stopa, não perde nada. Então, isso dá muita oportunidade de ler os fractais FICUB e entender os comportamentos. Se fechar acima dessa linha azul, vai para a linha dourada, laranjada aqui, tá? Na metodologia FICUB, passa uma linha, vai para a próxima. Então, esse azul aqui, se fechar acima, vai para a laranja. Se passar laranja, vai para dourado. E esses alvos estão ativos aqui porque tem as mesmas cores aqui embaixo. Tem azul aqui embaixo, alvo azul, chegamos. Mas tem laranja embaixo, alvo laranja, não chegou ainda. E tem dourado aqui embaixo, pode chegar em dourado aqui em cima. Vamos ver se ele consegue. Vamos ver se consegue. Já está batendo cabeça no azul. Enquanto essa linha vermelha está aqui. Essa linha vermelha aqui está aqui, o preço vai continuar subindo. Outra maneira de ver é tudo isso, uma maneira mais simplificada, né? Enquanto essa linha vermelha estiver acesa aqui, a gente vai acreditar na continuação da subida até a próxima linha no gráfico, que é esse laranjado aqui. Tá? Azul foi embora. Próximo alvo é aqui no gráfico, laranja. É qualificado porque eu tenho laranja aqui embaixo. Enquanto essa linha vermelha continua, a gente vai tentar subir dessa laranja até esse dourado. Enquanto a operação, chegando nos topos anteriores, mesmo junto com a linha laranjada aí. Então, dá para fazer mais uma compra aqui.
Vamos ficar com o mesmo stop. Chegou na linha vermelha e tem que tomar uma decisão. Vamos ver se ele vai respeitar a linha vermelha e voltar a subir, dar outro pivô. Se fizer isso, a gente vai ajustar o nosso stop basicamente para 0,0. Por enquanto, não tenho laranja. Como que fala? Não tenho roxo aqui em cima. Então, eu não vejo o preço passando por baixo do roxo aqui. Aqui, a ausência de roxo. Então, esse roxo está firme. Estou apenas esperando um pivô aqui, que ainda ele não fez. E fazer um candle com o máximo maior. Está no ponto de suporte. Candle com o máximo maior. Mais um para formar um pivô. Se ele formar pivô, a gente põe um stop aqui embaixo. Então, o stop está aqui. A gente comprou quando ele caiu aqui, preço de banana. Agora, nossa operação está. Se a gente fizer um parcial, ele vai praticamente proteger a operação, mas eu não estou preocupado em perder 10 dólares. 12 dólares. Vamos ver se a operação vai dar certo. Olhe no gráfico, onde eu tenho uma linha aqui em cima. Azul não tenho mais, tá? Então, meu alvo está aqui na laranja. Pode cair até esse roxo aqui? Pode. Se fizer ali, a gente estopa. Perde 15 dólares. Pega ele de novo no próximo virada para cima. Consolidação difícil aqui. Tá chatinho. Consolidação não tem tendência, não tem muito força. Ele tá bem travado, você consegue ver. Tá super travado aqui. Não dá para arriscar muita coisa, mas o importante é que essa linha azul desapareceu. Se azul apareceu, mas eu, agora o 17 apareceu, não gostei. Não gostei de ver. Ficar mais leve. Parecendo mais resistência do que anteriormente. Agora a gente não perde mais na operação. Tentando chegar aqui no próximo alvo, laranja. Azul desapareceu, abriu laranja, mas aí o roxo apareceu de novo, que pode mandar a gente de volta para o roxo. Então, é típico de consolidação. Vamos colocar o stop no 00. Agora não perde mais na operação. A ideia é tentar chegar lá nos 31, 79, 31. Vamos ver se vai. Não gostei de ver o nosso querido roxo aqui aparecer. Eu queria que fosse assim totalmente limpo, nada em cima, abrindo totalmente o caminho para chegar na laranja. Agora que o roxo chegou aqui, pode mandar de volta para roxo aqui. Mas não tem problema, agora a gente está com a operação já ganho, não tem nenhum risco na operação. Vamos ver se ele vai continuar subindo aqui. Chegando no topo anterior. Rompendo isso, ele vai para laranja. Não, ficou bem assim. Você passa uma linha, vai para o próximo. Para chegar numa linha laranja lá em cima, precisa ter uma linha laranja aqui embaixo. E nós temos. Mas não está assim. Daquele gráfico estourando para cima. Não é esse mais lindo que eu já vi na minha vida. Rompeu o topo do triângulo. Enquanto o preço continuar acima, a gente pode fazer
embaixo desses aqui, enquanto o preço continua acima dessa linha aqui, está subindo, e se ele romper essa linha verde aqui, ele vai tentar chegar no topo anterior em cima pela PVPC. Esse 17 está aqui, mas inclinação positiva, então dá para quebrar essa linha aqui e tentar chegar aqui na laranja. Então é isso que eu estou apostando. Logicamente, ele tem que romper esse topo anterior para fazer isso. Boa, tem mensagem do William. O que que ele perguntou? Ele pediu para avaliar Petro e perguntou como você observa essa troca na presidência. Só um segundo. Ok. Fala de novo. Fazer Petrobras e o que que mais? Avaliar Petro e perguntou como você observa essa troca na presidência. Não, não tenho nenhuma opinião em relação disso, a presidência. Eu só vejo o gráfico. E o gráfico que eu estou vendo, se ele não respeitar imediatamente aqui, se ele não respeitar aqui e voltar a subir, ele vai vir para o fundo anterior. Então, ele está num ponto de tomar de decisão importante aqui. Cai. Faz um repique. Justamente aqui, 36 e 35. Inclinações positivas, alinhamentos negativas, está subindo sem força, palavra-chave subindo. Tem três linhas verdes alinhadas para cima. Três linhas verdes alinhadas para cima, tem duas operações. Ou você compra aqui, ou você compra aqui. No fundo anterior, na linha verde aqui. Ou se essa linha subir aqui também, você compra aqui. Ainda acho que o Petrobras é a compra na casa de 33. Tá? 33. Vamos ver como é que está a nossa operação aqui. Tem mais uma chance de subir. De novo. Topo duplo, quem sabe. Stop está no 00. Dá para comprar aqui o preço de banana. O mesmo stop. Já ganhamos nos primeiros dois contratos. Se o preço subir aqui, se stopar, é o mesmo custo. Então é melhor dobrar posição. Acreditando, quando você consegue dobrar a sua posição e manter o mesmo risco, tem que fazer isso, né? Ele voltou na linha de tendência de alta, a gente comprou preço de banana. Vamos ver se ele vai subir. O nosso alvo está aqui em cima, 79,36. Viu que eu não gostei dessa linha roxa aqui, que pode mandar tudo de novo para roxo? A gente fica aqui com um só. A consolidação não está muito bonito. Mais perguntas ou dúvidas, Célia? Não, no chat só tinha essa do William. O Galvão acabou de entrar. Não sei se ele tem alguma dúvida, alguma pergunta. Galvão, se tiver alguma coisa, liga seu microfone. Pergunta para a gente. Ou digita no chat aí. Estou vendo ele aí.
Tô vendo o Galvão. Quer falar alguma coisa aí? Bom, eu tô, primeira vez que tô entrando aí, tô tentando aprender alguma coisa, vejo bastante vocês, quero aprender. Tô vendo aí. Então, ó, tá novo. Tem muita para aprender. Você já baixou o nosso e-book lá no site? Já baixei, já li bastante também. É a primeira vez que consegui achar um meio de acompanhar vocês ao vivo, né? Daí eu estou acompanhando a minha mãe no carro aqui, daí eu estou brotando. Ah. Porque normalmente eu trabalho no horário comercial, Espero que ela esteja bem. Bom, melhorou bastante. o que a gente tem que fazer na fase inicial é estudar e treinar, né? Não pensar em ganhar dinheiro, pensar em aprender de operar corretamente, tá? Então, ganhar é parte de executar o processo correto. Então, o que a gente treina aqui, o que a gente aprende e treina aqui é o processo. Dinheiro é uma consequência. Então, leia o e-book e baixa o aplicativo, começa porque ele vem com o gráfico web e começa a observar vários gráficos com o nosso gráfico web. É positivo. É que eu já fiz um baita erro no tempo no na pandemia ali em 2020. Ah, eu fiz um baita erro. Eu estava vendendo o put deixa eu me lembrar aqui. Magazine Luiza eu estava vendendo. Todo mês estava melhor o preço do que o mês anterior. Eu falei, ah, vou vender put. E daí eu vendi put e o preço despencou e eu me machuquei ferrenhamente. Provavelmente ele estava abaixo de linhas vermelhas e no nosso sistema é proibido comprar, vender put é análogo de comprar, né? Então é É, não proibido faria comprar isso de novo. abaixo de linhas vermelhas. Você não sabia das linhas vermelhas Ficube na época, então? Não sabia. Tinha dado certo algumas operações, né? Alguns meses tinha dado certo e eu achei que ia me dar lucro eternamente. Daí eu perdi um bom capital e me afastei um pouco, né? Daí também aprendi mais alguma coisa, daí descobri vocês aí. E daí agora estou querendo voltar a fazer, né? Mas com não pra aprender primeiro a gerenciar o risco aí, não me expor tanto. Foi assim quase um ano de serviço perdido. Bom, estamos aqui para te ajudar. Isso é o maior missão da gente é aprender, é mostrar, né? Primeiro, como não se machucar. Segundo, como ler um gráfico com precisão, pondo sempre as probabilidades em seu favor. E aí, ninguém escapa da matemática do mercado e a gente nasceu de ponta cabeça com o mercado. Então, desenvolvimento de cabeça correto, seguindo a matemática do mercado, psicologia do mercado, muito importante. Então, Já li essa você parte conhece a bolsa na cabeça? Você já fez o curso? não, curso não. Eu li o livro ali, né, no e-book. Então, ó. Algum e-book não. Eu acompanhei já vários episódios ali no YouTube, mas também não cheguei a concluir ele ainda. Bolsa na cabeça no YouTube, vai procurando lá, e estudando e entendendo ali. Será que vai romper esse topo aqui, gente? Será que a gente vai para a próxima linha no gráfico? Vamos ver se vai. A ideia do Ficube é identificar assim, tranquilamente, identificar onde tem suporte, resistência, alvos. Se como essa linha roxa desapareceu, tem caminho agora aberto para chegar aqui nessa linha laranja. Essa linha laranja é qualificada como um alvo, porque tem uma linha laranja aqui embaixo também. Enquanto o preço continuar acima dessa linha vermelha, ele está subindo no curto prazo.
E como ele está perdendo as linhas acima, imediatamente acima, a gente olha aqui em cima para ver outras linhas. Então, 35, 36, depois tem 45, 50. Mas ele não está com pressa. Não sei se ele vai ou não. Não sei se vai. Tem que ter muita paciência, viu, gente? Tem que arriscar tão pouco que não, se não está nem aí se a operação ganhar ou perder. E sempre operando na probabilidade, nosso favor, na direção. A consolidação é o fractal pequeno que manda, na tendência é o fractal maior. Aqui a gente está consolidado. Então, quem está mandando a operação é essa linha laranja aqui, ó, vermelha aqui. Cima dessa linha vermelha é para cima. Então, vamos ver se ele vai. Não está com pressa, não. Zé, vamos terminar para hoje? Ok, bom. Gente, muito obrigado pela participação. William T01, Galvão. A gente está aqui nas sextas-feiras, tá? Mas baixe o livro eletrônico. Estuda bastante, siga a gente nas análises minhas e do mestre Alan no YouTube. Começa a brincar com o gráfico web. E volta semana que vem aqui, a gente vai estar aqui. Bom? Obrigadão, gente. Galvão, não se preocupe, não. Dá para aprender a coisa certa e aos poucos você chega lá. Beleza? Obrigado, gente. É, boa tarde. Um abraço. Tchau. Tchau. Eu não sei como tirar. Eu não sei como sair. Tá Vou encerrar aqui então, tá? bom, pode encerrar aí. Tchau. Obrigado, tchau.